Deus, nós oramos agora pelo aflito, pelo necessitado. Essa pessoa que assiste esse programa e está desesperada. Esta pessoa, meu Pai, esta mãe que recebeu a notícia da traição do marido, dos filhos que saíram de casa, os seus casamentos destruídos. Meu Pai, esta mãe que ouviu que o filho agora é um viciado, ele assumiu que ele é um viciado, que o rapaz gosta de outro rapaz, a moça de outra, o mundo virado, a vida virada. Ela está desesperada, ela está angustiada, meu Pai. Espírito Santo, maridos que receberam a notícia do chefe, que perderam o seu trabalho, e como que ele vai fazer para poder sustentar a sua família? Como que ele vai fazer, meu Deus, a partir de agora? Ele não sabe o que fazer. Ele precisa de um milagre. Meu Senhor, faça esse milagre agora chegar a esta pessoa onde ela estiver. Faz esse milagre, meu Pai, sair agora das nossas mãos. Nós pastores, todos nós estendemos as nossas mãos para essa pessoa que está desesperada, estendemos as nossas mãos para essa pessoa que está angustiada, e que das nossas mãos que tem curado, meu Senhor, que tem feito milagres, faça milagres agora na vida dos que creem, dos que precisam de uma saída. Em nome do Senhor Jesus, nós entregamos esta oração nas tuas mãos. Esse copo com água seja um remédio que traga vida, força, vigor. Seja, meu Deus, abençoada e transformada esta pessoa pela fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém? E graças a Deus. Posso aceitar uma vida limitada. O Senhor prometeu fazer de mim a própria bênção. Sou um filho de Abraão. Ele prometeu e Ele cumprirá. Nós vamos seguindo nesta caminhada. Deus te abençoe, Deus te ilumine. A todos um forte abraço.